Olá pessoal, P2 Oscar Zulu Charlie. Vou mostrar um serviço rapidinho aqui num carrinho. Carrinho de serviço, né? Então, ainda mais esses dias de chuva, o sujeito tem a vantagem. Então, não repare. Vamos ao importante. Eu tenho aqui uma ligação que vai lá dentro no rádio amador, certo? Estava ligado direto na bateria. Toda vez que dava partida, dá aquele Rippler de subcorrente no equipamento. Isso danifica ele, né? Para não acontecer isso, o que eu fiz? Tem muita gente ligando relé temporizado, não sei o que, fica à vontade. No meu caso aqui, eu usei um relé comum, tá vendo? É um DNI, 12 volts, somente um relé. Já aproveitei e fiz outra mudança aqui também junto, já vou explicar. O que está acontecendo agora? O positivo vem até o relé, ele entra aqui nos 30, entra aqui no 30, certo? Daqui do 87A sai alimentação que volta lá para dentro do painel. Aparentemente, pô, mas então tá normal fechado. O que vai acontecer? Se tá normal fechado, não desliga, né? É aí que tá jogado. Esse fio aqui, ó. Esse fiozinho azul aqui, eu aproveitei, abri a caixa fusível, que é um mobzinho, e já fiz um outro serviço diferente aqui. Por quê? Todo mundo usa carregador automotivo e quando você desliga a chave, ele desliga também. Então, se você precisar carregar um celular, você tem que ficar com a chave ligada nesses modelos de veículo. Para carro de serviço, tem que ficar funcionando aquilo, não tem como. Então, o que eu fiz? Simplesmente tirei o porta-fusível. Ó, tirei o fusível daqui e coloquei terminal faca. Desse lado aqui é o que vai lá para dentro, que alimenta a tomada 12 volts lá. O antigo acendedor de cigarro, se fala, né? Passa por um fusível e entra direto da bateria. Então, eu interrompi aqui, removendo o fusível. O que acontece? Lá dentro já está ligado direto na bateria, sem passar pelo pós-chave. O sinal de pós-chave que saía para lá, eu já aproveitei e alimentei o relé aqui, ó. Certo? Então, sinal de pós-chave que sai de lá, também com terminal faca. Eu já aproveitei e alimentei o relé. Então, um lado aqui a gente tem pós-chave, certo? Liga aqui, ó, no 30, normal fechado, tá? Agora, o segredinho. Esse lado aqui, ó. Esse lado aqui. Ele vem aqui, ó. Eu peguei no chicote. Esse é o sensor do óleo. Pode pegar em outro ponto aí se quiser, né? Tem outras linhas internas, às vezes que a pessoa conhece, né, dentro do seu veículo, se entender a respeito, pega ela. No meu caso aqui, como a ligação é feita aqui fora, eu aproveitei e fiz aqui. Então, peguei a cor do fio lá, do sensor, segui ele e vim aqui pertinho de onde eu vou trabalhar, ó. O mobzinho é um fiozinho cinza somente. Ele fica constantemente aterrado, tá? Fica constantemente aterrado. Quando o motor funciona, que ele identifica a pressão do óleo, ele fica neutro, né? Ele não tem mais negativo. Ele é uma válvulazinha lá que é como se fosse um interruptor, né? Tira esse sinal aqui. Parece muito confuso, mas não é. Então vamos lá.
Bobina do relé aqui, ó, do bloco de relé então. Lado esquerdo, pós-chave. Lado direito, negativo, lá que vem do sensor do óleo, né? Embaixo entra positivo e o do meio vai para o rádio. Vamos ver o que vai acontecer então, vamos mostrar lá dentro. Depois vai isolar tudo, viu? Isolar certinho, organizar esses fios. Aqui tá as fitinhas que foi retirada, volta elas aqui, fita pano, se quiser. Quem quiser caprichar mais, capricha, tá à disposição. Não estamos falando aqui de acabamento nem nada, desde que seja feito com segurança, porque parte elétrica de carro, ó, complicado, hein? Tá? Já vou adiantando, hein? Não vão ficar me perguntando de cor de fio de sensor de carro, não sei das quantas, que eu não vou responder. Se você não conhece a respeito, leva para um eletricista. Deixa eu dar um espacinho aqui, uma pausa para ir lá dentro do carro. Muito bem, vamos lá, é um Retevis RT73. Ligou. Perfeito. Tá vendo? Tá ligadinho aqui. E a ignição desligada. Então, pô, mas então pra que serviu, né? Porque continua ligada. O fato é que muita gente vai usar o veículo, o equipamento no veículo com a ignição desligada. Mas assim que eu ligar a ignição, ó, ele desligou. Quando a chave está ligada aqui, ó, o rádio desliga. Se eu voltar a chave, ó, tá ligado. A única coisa que ele vai cortar é o tempo de partida. E lá o sensor de óleo ele tem um retardo de um segundinho. Já é o suficiente para não pegar aquele Rippler da corrente, né? Que a hora que você dá a partida consome muita amperagem, e quando volta é aquela cacetada, né? Da estabilidade da bateria mais o alternador. Vamos dar partida para ver. Olha que legal. Ah, tô falando no rádio, andando no carro, beleza. Vou parar o carro e desligar a chave. Permanece ligado. Tá vendo? Ele só vai cortar para mim quando eu for dar partida, mais nada. Vamos de novo. Ó, liguei a chave. Desligou. Partida. Voltou. E vamos desligar que a gasolina tá cara, hein? Um abraço.